Olá pessoas, vocês estão no Dica do Regis, é isso aí, e hoje, sabe aqueles anúncios que tem nos sites, nos aplicativos? Vamos eliminá-los. Tem uma extensão, uma configuração que a gente faz ali dentro das configurações do seu Android e nós eliminamos esses anúncios indesejados. Bora pro vídeo. Contatos. Configurar. Vocês entram em configurações. Para manter pressionado. Ações disponível. Use o... Configurar. Pesquisar configurações fora da grade. Tocar duas vezes. Arrastando para ativar. O dedo da esquerda para a direita. Sem marcador. Botão. Rede e internet. Wi-Fi. Rede redes modo, e internet. Tocar duas dois vezes cliques. Para ativar. Rede e internet. Voltar. Botão. Fora. Rede e internet. Pesquisar configurações. Tocar duas da vezes esquerda para a direita. Ajuda vamos em até... Maria Helena conecta. Diz. Símbolo. Gigavox disponível. Wi-Fi. Sim. Wi-Fi. Rede móvel. 2. Modo avião. Cartões. Sim. Tethering e roteiro. Avançado. Economia de dados. Avançado. VPN, dois cliques. Economia de dados. VPN. Nenhuma. Da esquerda para a direita. DNS particular. DNS AdWords. Até DNS particular. Dois cliques. Selecione o modo DNS particular. Não marcado. Da esquerda para a direita. Não marcado. Marcado. Nome do host do provedor de DNS particular. Vocês marcam. 3 de 3. Não marcado. Auto. Marcado. Nome do host do provedor de DNS nome particular. Botão do... de opção. 3 de 3. Tocar duas vezes DNS para DNS particular. Aí arrasta mais um. Dedo da esquerda para a direita. DNS AdWords com caixa de edição. Inserir nome do host do provedor. Você DNS. Vai inserir o nome. Tocar duas vezes dois para cliques. Editar o texto. Mostrando o teclado português. Abre o teclado. Vocês vão digitar. Desta forma que eu vou soletrar agora. D de dado maiúsculo, N de navio maiúsculo, S de sapo maiúsculo, ponto, A maiúsculo, D de dado minúsculo, G de gato maiúsculo, U minúsculo, A minúsculo, R minúsculo, e D de dado minúsculo, ponto com. Feito isso, vocês arrastam o dedo da esquerda para a direita. Os itens esmaecidos não são cancelar, botão, salvar, botão. Vai até tocar em salvar, para ativar. Dois cliques. Rede internet, DNS particular, DNS AdWords, conto na lista, teclado oculto. Como o meu já estava digitado e configurado, não falou a mensagem que vai aparecer para vocês. Vai aparecer uma seguinte mensagem que o DNS não pôde ser conectado, mas não tem problema, porque a configuração já foi efetivada. Agora vocês podem acessar o site ou aplicativo que tenha bastante anúncios e verificar se eles sumiram de fato. Mas é isso aí, é uma configuração simples que dá para eliminar os anúncios sem precisar baixar um outro aplicativo. Espero que vocês gostem dessa dica. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e não esqueça de deixar aquele like. Até mais!